Deixa eu ver quanto tempo de live já passou. Foi 1h30. É, eu vou jogar mais esse. Eu já encerro por hoje. Tranquilo? E eu começo sem nada, né? Olha que bonitão o Skybox, velho. Olha. Mano, isso aqui lembra muito Half-Life, mano. O 2, principalmente. Skybox assim. Isso aqui abre? Tá, preciso quebrar a fechadura primeiro. Tem 7 segredos? Nossa, tem vários caminhos aqui, hein? Que abre? Não. Tá, chave de prata. Já tô vendo um quad ali, deve ser segredo. Suspeito, hein? Corredor largo assim, só com um item no fim. Suspeito. Opa, isso. Essencial. Opa, já mata esse. Isso aqui é trap, né? Eu vou pegar e vai abrir a porta. Já esperava. Eu ia me esconder ali, não deu. Opa, Queps. E aí, mano? Tranquilo? Dá uma divulgadinha. Como é que você tá, mano? Tamo aqui no Quake, né? Como sempre. Ah, agora eu pego. Trabalhando? Ah, sim. Pessoal que geralmente assiste as lives aqui, realmente, geralmente tá trabalhando mesmo. Cair aqui, né? Deixa eu ver o que tem pra cá. Ah, é o mesmo lugar. Ok. Quake 2? Parece mesmo. Eu comentei isso no começo. Acho que no outro mapa eu também comentei que parece Quake 2. Mas não, esse aqui é o primeiro ainda. Aqui fora, ó. Esse ambiente aqui de fora lembra muito Half-Life. O segundo, principalmente, ó. A skybox, assim, umas nuvens no céu. Lembra muito Half-Life. Eu peguei chave de prata pra cá? Quer dizer, eu nem peguei chave na real, né? Deixa eu ver o que tem aqui. A chave tá ali em cima. Mas se bem que tem muita gente que faz mapa pro Quake 1 usando textura do 2, sabe? Então, tipo, tem muito mapa assim. Essa porta aqui não abre ainda. É, pelo menos parou de chover. Então acho que não vou precisar acabar a live mais cedo, não. Aliás, tô fazendo live hoje porque ontem tive um BO com a internet e não consegui abrir. Mas hoje não era pra ter live, não, viu? Eu vou ver se eu consigo abrir live amanhã. Eu sempre falo isso, né? Eu vou ver se eu consigo abrir live amanhã pra ver se eu já consigo, pelo menos, terminar um dos mapas
que faltam aqui, tá ligado? Sem contar esse, faltam 3 mapas pra acabar. Só que esses últimos 3 vão ser uns mapas muito tensos, sabe? Aí eu vou ver se eu consigo abrir amanhã. Pra pelo menos tentar terminar um deles. Tá. Tá, tem como é que é? Tem que reduzir o nível da água do tanque antes de entrar. Ok. Dronezinho chato esse, hein? Nossa, que susto, velho. Ah, tem esse aqui. Ah, você vai streamar o Hogwarts? Eu ainda não vi gameplay do jogo, mas o pessoal tá falando bem. E outra coisa, tem um pessoal que tá dando hate nos streamers que estão jogando esse jogo aí, velho. Tem o pessoal dando hate pra... Eles estão hate achando que isso vai boicotar o jogo, né? Fazer o quê? É, não deu certo. Não deu nada certo. Eu acho que bateu 1 milhão, né? 1,3 milhão de viewers o Hogwarts, né? Third Pipe Lord. Tá, mas aí, o que eu faço agora? Eu abaixei um cano ali, né? Acho que tem que descer aqui. Tá, eu não lembro de ter entrado naquela área ali. Aqui abre? Aqui abre. Ah, eu posso cair aqui. Ok. Pensei que o boneco não passava pelo buraco ali. Olha, se eu tivesse um PC que rodasse, eu acho que eu também faria live desse Hogwarts. Só que, mano, tipo, eu acho que eu nunca maratonei Harry Potter. Então, tipo, eu não ia entender nenhuma referência do jogo. Só o universo mesmo, tá ligado? Nenhuma referência do filme, no caso. Ué. Não, não era. Ah, tem porta aqui, ó. Tá, achei. Deixa eu voltar. Ai, não queria atirar em você, amigo. Desculpa. Sobe, sobe. Tá, tem que aumentar o nível. Isso, boa. Perfeito. Tô torcendo pro Knight. Pro guerreirinho. Vamos ver quem que ganha. É, quer dizer, foi. Tá certo. Tá, segundo dano abaixado.
Que abre? Não. Tá, se for pra escolher entre os dois, eu vou escolher o Thunderbolt, né? É óbvio. Só subir agora. Aliás, acho bom pegar isso aqui já de novo, né? Opa! Tem um segredinho ali, ó. Peraí. Tá, tem só saber fazer o pulo. Ah não, na real aqui é a saída de algum outro lugar, acho que não é aqui não. Subiu água aqui agora. Eu acho que é aqui então. Opa, achei o caminho, finalmente. Era aqui mesmo. Boa. Agora sim. Finalmente, hein? Mas agora acho que já vai automático o mapa aqui. Pô, mas eu achei meio errado isso, que o jogo não tem indicação que subiu o nível da água ali. Ou se tem, eu acabei não vendo. Pô, mas não era pra abrir aqui, caramba? Ou é aqui embaixo? Achei aqui embaixo. Ah, é aqui que abriu. Tá, vai ter uma queda pra cá, ó. Segredinho, tá bom. Agora eu posso subir. Finalmente. Tá, eu acho que é aqui, né? Aqui abre? Não. E aqui? Também não. Isso. Eu atiro nos carinhos, não é pra atirar, mano. Eu não gosto de matar os cientistas. Consigo pular aqui? Tá acabando o tiro da shotgun aqui. Mais três pra ir. Será que é o final já? Thank you.
Pô, eu acho que seria, acho que teria sido melhor pegar a Neil Gun naquela área do, da chave de ouro. Porque a Neil Gun vai, tem mais munição no mapa do que plasma, né? E não é muito bom ficar gastando com bicho fraco assim. Morre, morre, morre. Boa. É isso? Acabou? Botaram sete? São esses sete aqui? Não, já morreram. É isso? Tá lá, mano. Esse aqui foi tenso, mano. Esse mapa foi tenso. Mas eu curti. Legal.